Vai,
Deixa eu pegar um pouco. O negócio, tá? Vai, Beró, chama o peixe. Tá errado, hein? Não é a foto, hein? Tá no que ele fez, tá no que ele fez. Oi! Vamos aí! Vamos aí! Mas olha só. Vamos lá, mano! Tá se ligado, não tem chute. Vamos Vamos!
Tem sauna ainda, tem dois assaltos. É? Então fudeu.
Aí, mal ministro, brincadeira, né? Ô, Zac, você filmou aí? Dentro da área, eu aqui mesmo. Eu não vi, não. Semana que vem, eu vou dar a vida do você tá enganado, mas não saiu muito antes, não. Depois você vê, vai. Agora, Dene, é sua! Ô, Dene, carrega, pô! Opa, opa, opa! Ô, Arthur! Meu namorado acabou, hein? Aê! Chorado, mas foi! Derruba! Acabou mesmo! Você tinha derrubado você, caramba! Aí ele tem problema, ele parou dentro do gol! Pessoal, a gente sabe da importância do jogo de hoje, né? Isso eu não preciso falar pra ninguém. A gente sabe que essa semana é uma semana muito difícil, rapaziada, principalmente pra nossa diretoria. E às vezes a Juventus não tem nada a ver com isso hoje. Todo então hoje é hora da gente provar nossa força, rapaziada. Provar que a gente vem aqui pra jogar bola. A gente não tá aqui pra passar por cima de ninguém. A gente só quer jogar bola. Só isso. Então hoje eu peço pra vocês que essa vitória venha, rapaziada. Venha assim, de vontade de todo mundo mesmo jogar futebol lá dentro. Não tem bola perdida, como a gente sempre fala. Não tem que desistir de nada, não tem que reclamar com o companheiro. Não quero que reclame o quarto. Hoje a gente vai jogar bola, rapaziada, pela nossa equipe, pela diretoria e pelo presidente. Eu quero que essa vitória de hoje seja pro Santo, cara. Vamos, caralho, vamos! Vai ser nossa! Isso aí, porra! Ninguém vai tirar a nossa, não! Acabou! Hora que entrar lá, rapaziada, é mostrar o futebol que a gente sabe jogar. E eu sei que a gente vai. Eu tenho certeza disso. É um pelo outro aqui sempre, rapaziada. É um pelo outro. Sempre foi assim, sempre vai ser. Até o fim. Time de hoje, rapaziada. Rafa vai jogar no gol. Pablo e Henrique nas laterais. Atenção hoje. Eric e Marcelo. Só o Marquinho de volante hoje. Marquinho, você não vai sair de jeito nenhum aqui hoje. É a segurança. Cabeça de um lado. O Alex do outro. Henrique centralizado. Passoni e o Rian. Tá entendido? Na hora que a gente voltar, nossa linha tem que fazer a linha como a gente fez no passado. Ajudar o Marquinho. Não é pra bagunçar. Não é pra ficar tudo bagunçado aqui e ficar no meio bagunçado. Não. Jogo passado, todo mundo teve que falar, pô, não conseguimos entrar com a bola ali porque tava bem encaixada a nossa marcação aqui, ó. Hoje tem que ser igual. Igual. Não muda nada. Os dois aqui também. Bola se tiver aqui na velocidade, é o Rian. Rian fez a jogada na linha de fundo. Vai chegar o Passoni, vai chegar aqui o Cabeça, vai chegar aqui o Alex, mas tem que chegar dentro da área, tem que pisar. O Henrique vai estar chegando. Rapaziada, organizado, não é qualquer time que a gente vai enfrentar e vocês sabem disso. A gente tem que deixar o jogo fácil. Futebol é traiçoeiro, hein? Traiçoeiro. Então fica com a bola, trabalha essa bola, faz a nossa jogada. Bola parada, o Henrique, pênalti, o Alex. E vai trabalhar nessa bola, beleza? Rapaziada, vamos jogar pela gente. É isso que eu peço pra vocês. Só isso. Vocês. Façam o seu melhor, honra um pelo outro. Eu vim de Ribeirão hoje, 8 horas, eu estava aqui para conversar com todo com o Sandro, com o pessoal. Então, quem estiver lá dentro, faça o seu melhor. Se cansar,
é todo. Se ganhar, se o Denner fizer o gol que ele fez, que ele é todo. Mas o meu caralho, Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.